Professor, acho surpreendente a calma com que o professor aceita estar aqui a fazer televisão, ir para a maquiagem e falar com as pessoas como se não tivesse feito outra coisa na vida, senão fazer programas de televisão. Como é que se tem essa segurança, essa calma, essa paz? Pode não haver calma nem segurança. Pode ser que nós, no mundo, sejamos apanhados por cachaço, como a gente apanha os gatos, para eles fazerem determinada coisa num determinado momento. E pode ser que a mesma pessoa, sem ter calma e segurança no geral da vida, possa ser, numa ocasião dessas, levado a ter calma e segurança, ou a parecer que tem. E o professor sente-se agarrado. Porque uma coisa na vida é que nunca sabemos se a coisa parece ou é na realidade, não? O professor sente-se agarrado pelo cachaço, como gatinho. Eu não me sinto agarrado pelo cachaço, mas acho que o meu dono deve ter a mão bastante leve para nunca magoar o gato. E quem é o seu dono? É o destino? É Deus? São os tais sinais da vida? Parece que o que está recomendado nessa coisa é nunca se dar nome, nunca definir, porque parece que logo que se define alguma coisa, ela na irrealidade deixa de existir. De modo que é darmos a expressão normal que damos às coisas, é alguma coisa, é o inominado, é aquilo a que cada um dará seu nome, ou podemos dar um nome geral que é muito bom. É uma criatividade qualquer que se manifesta. Mas às vezes o professor dá-lhe o nome de Deus em algumas das suas ideias. Sim, então não importa absolutamente nada. Como de vez em quando damos um nome que seja facilmente compreensível pelas pessoas, embora não saibamos qual é o significado exato que eles dão a isso. Uma palavra perigosa nesse sentido é exatamente Deus. Deus ou é o divino, a realidade do que supomos a existir do divino para além de tudo quanto é físico, ou para determinadas pessoas, é aquilo que lhes garante a eles, se se portarem bem, uma boa existência na vida. De maneira que nunca sabemos, quando preferimos esta ou aquela palavra, o que é que as pessoas estão tentando. Mas isto não é só com essas, como Deus. Mas o professor tem fé? É um destino. É um homem de fé? Eu suponho que sou uma pessoa de convicção. Se a convicção é a mesma coisa que a fé, coisa discutível. A convicção é alguma coisa que a pessoa traz ou sente que traz dentro, como se fizesse bem parte dele, e que não há maneira de evitar. O convicto não evita. Quanto à fé, é outra coisa. É, em geral, aquilo em que se acredita, o que se convence a pessoa de que existe, sem ter nenhuma matemática pelo meio, sem haver nenhuma equação que o prove. A pessoa, então, tem fé. E das igrejas todas que conhece, qual é que lhe parece a mais bem estruturada? A mais bem pensante e a mais... A mais bem pensante seria aquela que a pensasse todas juntas. E que desse com um resumo geral, sem coibir em nada e sem prender em nada, as integrasse todas num todo. E haverá nas... Até agora ainda não apareceu. E não pode ser que efetivamente apareça. De todas as religiões que conhece, qual será a mais abrangente? De todas estas? As religiões conhecidas na nossa Nem civilização. Nem só o abrangente é a religião. Abrangente pode ser simplesmente uma coisa que se chama metafísica ou pensamento, sem se ligar uma ideia de culto ou de fé. A propósito de metafísica, ofereceram-me um livro que, de uma forma bem menos metafísica do que o professor defende, atribui a autoria de alguns poemas a si próprio. Portanto, o editor garante que é o Agostinho da Silva que escreveu. E a propósito também de gatos, porque eu também tenho gatos e acho um animal surpreendente, eu fui rebuscar, não vou ser nada original, porque a Alice Cruz já fez isto, já foi buscar poesias suas, mas fui rebuscar algumas poesias, algumas delas engraçadíssimas e desconcertantes de tão singelas. Esta, por exemplo, tem a ver com gato e diz só assim: mestre de filosofia, com mais saber e engenho, meu gato mia. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o gato é um animal que está naturalmente na vida, se cumpre gato. E dá imediatamente a mim, se o contemplo, a ideia fundamental que parece ser. Vê lá tu, que não és gato, mas uma coisa diferente, vê lá tu se te cumpres.
Então, a filosofia fundamental do gato parece ser para toda a gente o de se cumprir. Não é o de cumprir só, porque essa, por exemplo, é a filosofia do militar. É de cumprir-se. Não se trata, portanto, de alguma coisa imposta de fora, mas daquilo que veio com a pessoa, que é a própria pessoa, e em que ela se trata fundamentalmente de se cumprir. O professor tem um carinho grande pelos seus gatos, não é? E um respeito por eles. Ou eles por mim, ainda não percebi bem qual é a relação exata. Mas dá ao animal, neste caso irracional, uma grande importância. Tem algum respeito por eles, apesar de tudo, não é? Pelos animais? Pelos animais. Irracionais. Não é o respeito, é o gosto. É que são uma grande coisa na vida. Quais são as principais diferenças entre os animais racionais e irracionais? O professor acha que nós somos a continuação de uns gatos com um bocadinho mais de inteligência, de cérebro e cerebral? Querido amigo, ninguém sabe. É evidente que pelo lado exterior, por aquilo que é possível averiguar em vértebras ou patas, temos que ver com os lemures de Madagascar, por exemplo, e alguns bem pequenos e que parecem bem desinteressantes. Depois as coisas se foram desenvolvendo por aí e nem há certeza hoje de que o Darwin tenha razão, que tenha havido evolução das espécies animais. O que pode suceder é que tenha havido várias criações sucessivas sobrepondo-se no tempo. Quando olhamos um filme de cinema, podemos ter duas hipóteses, que foi o homem que estava com um braço em certa posição na fotografia A e que na fotografia B apareceu com outra posição. Mas, na realidade, o que houve duas criações diferentes, a fotografia 1 e a fotografia 2. Pode ser que aquilo que o Darwin supôs, que era a passagem de um animal a outro animal, fosse a criação de um animal novo, extremamente semelhante ao outro, e que podia ser tomado por homens como o Darwin, como tendo tido uma evolução. Essa coisa é muito complicada. Pois é, e nós acha que saímos de uma linha de fabricação um bocado mais sofisticada que os outros animais? E há uma coisa mais importante ainda do que isso, é que nós somos dos últimos animais que apareceram na Terra. A Terra já estava bem constituída com os seus terciários, os seus quaternários e essas coisas geológicas todas, e de repente aparecemos nós. E desde que nós aparecemos, já há várias espécies de gente, de homens, que se podem classificar pelos restos que deixaram. Não, para não falarmos noutros mais antigos, vamos falar no homem de Neandertal. Parece que, pela análise da caveira do homem de Neandertal, é possível supor que ele já tivesse algum pensamento metafísico. Depois o homem de Neandertal desapareceu, aparecemos nós, com outra espécie de pensamento científico, mais umas técnicas que usamos para ir construindo a vida, mas como somos os últimos, não podemos ter nenhuma ideia do que pode ser homem no futuro, como aqueles que ainda andavam a quatro patas e já, segundo parece, raciocinavam, eram capazes de já ter alguma geometria elementar, hein? Desapareceram também. Eles que ideia podiam ter do futuro de um homem de quatro patas? Que outros homens com quatro patas se portariam desta ou daquela maneira? Amanhã podemos, em lugar de braços, aparecer gente com asas. Era ótimo, eu adorava. Não sei se era ótimo ou se não atrapalhava as companhias de aviação. Se a gente não voasse muito alto, era capaz de não haver problema. Atrapalhávamos era meu uns aos amigo, outros, não é? A obrigação do homem é voar alto, mas sem nunca perder a linha de terra. Temos que ter as duas coisas ao mesmo tempo. Ter o chãozinho embaixo, tão objetivo e tão nítido como se fosse um mapa em relevo, e ao mesmo tempo voarmos alto. Uma só das coisas não é humana. Seria de um bicho adaptado ao chão só, ou adaptado ao céu, do outro lado. Isso também é toda...